De que maneira ordenar os itens do seu portfólio? Você pode ordenar de várias maneiras diferentes. Aqui vamos comentar algumas das mais comuns que o pessoal costuma usar. Uma das formas mais comuns é a forma de ordenação cronológica. Quer dizer, você vai colocar as peças no seu portfólio na ordem em que foram feitas, na ordem que os trabalhos foram feitos e entregues. Aí você pode colocar a ordem cronológica normal, vamos chamar assim, ou você pode colocar a ordem inversa, a ordem cronológica inversa. Uma outra maneira é ordenar conforme a satisfação, conforme a qualidade dos trabalhos. Claro que você deve colocar sempre os melhores trabalhos, mas mesmo dentre os melhores, há alguns que se destacam. São os melhores dos melhores, vamos chamar assim. Você pode colocar a ordem das peças do seu portfólio, começando pelos melhores dos melhores, e aí, por algum critério que você estabeleça, os próximos serão os de qualidade um pouquinho inferior, mas ainda assim muito bons, em que você vai poder apresentar aquilo. E também a ordem de qualidade inversa. Primeiro, os piores dos melhores, vamos chamar assim, e a partir daí evoluindo, até chegar à sua principal peça, o principal trabalho que você julga que é o seu melhor trabalho. Um outro critério também é um critério de avaliação de terceiros. Por exemplo, você coloca de alguma forma aquilo ali para apreciação de conhecidos, de colegas, até do próprio público, e conforme a ordem de avaliação, por exemplo, estrelinha, thumbs up, enfim, vários critérios que você pode usar. Conforme aquela ordem, você ordena dos menores para os maiores ou dos maiores para os menores, tanto faz. Também é um critério de avaliação, também é um critério que você pode usar para ordenação das peças do seu portfólio. E por último, até casos em que, por sazonalidade, os itens do portfólio podem ser alterados. Por exemplo, vai chegando um fim de ano, alguma coisa assim, você pode dar um destaque para os itens que têm a ver com festividades de fim de ano, Natal, Ano Novo, peças que têm essa temática com um maior destaque vindo primeiro na ordenação dos itens do portfólio. Então fica aí, são várias possibilidades de ordenação, mas o mais importante é tenha um critério, faça tudo com planejamento. Independente de qual seja o critério de ordenação dos itens do seu portfólio, faça de maneira consciente.